E aí, galera do YouTube, beleza? Rudy trazendo mais um vídeo aí. Mais um tutorial de instalação. Vou instalar aqui o Sniper 3 Ghost Warrior. Vamos lá. O jogo é grandinho, o jogo, viu? Vou abrir aqui, cadê ele? Sniper 40 GB, hein? Tô instalando ele no Windows 10, 64 bits. Emulando a ISO com o Diamond Tool. Dá dois cliques na ISO, vai vir pra cá, ó. Você vem aqui, ó, Setup. Aguardar que ele aparecer. Português Brasil. Dá um OK. Vamos dar aqui um Avançar. Avançar. Aqui é o seguinte. Eu instalei com esse aqui, ó. Essa primeira opção. Bugou meu Steam, tá? Fui abrir jogo na Steam, não funcionava. Então eu vou usar esse daqui, ó. E esse aqui funciona. Vou avançar, criar atalho ali, avançar, instalar. Vou deixar instalando aí e depois eu volto, beleza? Voltamos aqui, galera. Estamos quase acabando, já está no 98%. Demorou aí uns quase 10 minutos para instalar. Ali a estimativa é de 8, né? Mas fazer o quê? Vamos dar aqui. Aqui é opcional, tá? Você colocar aqui para instalar, que ele não vai. Vai pedir aqui, ó, reparar. Se pedir para reparar, porque já tem instalado. Você cancela. Reparar também. Você fecha, beleza? Aqui está o jogo. Não precisa copiar crack nem nada. É só dar dois cliques aí. E aguardar e torcer para abrir, né? Esse jogo é bom, hein? Eu joguei os outros dois. Muito bom o jogo. Achieved with CryEngine. Aí, galera, ó, jogo instalado. Ó, eu vou baixar um pouco mais porque essas músicas aqui é só por Deus. Deixa eu baixar um pouco mais, tá bom? Você põe no YouTube é direitos autorais na certa. Aqui eu tô rodando ele no médio, tá? Pra ficar 60 cravadinho ali. P5 ligado, tela cheia, tá? Uma campanha. Aqui, ó, novo jogo, normal, difícil, pesadelo, desafio, modo desafio, vou botar no fácil. Ih, mano, será que bugou? O negócio trava ali, você fica, putz, mano, será que não vai carregar? Se eu não me engano, o jogo é dublado, tá? Se não tiver dublado aqui, é porque tá com problema. É dublado esse jogo. Meu, o loadinho é demorado, hein? Caramba.
partes que eu vou cortar tudo, tá? Fronteira da Ucrânia com a Rússia. Esse jogo não fica cravado a 60 nem a pau, mano. Então é isso aí, galera, ó. Instalado. Rodando liso. Beleza? Quem gostou, dá seu joinha aí, deixa o... Quem gostou, dá seu joinha aí, não se esqueça de se inscrever no canal. Beleza? Então eu fui! Curte o vídeo aí!